lady, que língua fala? What language do you speak? Ich spreche kein Englisch und deine Sprache nicht, aber seit Deutsch schon, ja. Das ist mein Alemão. All I know is God. Ja, God smart. Ich glaube an Jesus Christus. Wie geht's Ihnen? Mir geht's gut. Ich habe bloß gut, gut. É um pouco de alemão que eu peguei quando estive lá. Good morning. Good morning. Wie geht's Ihnen? Mir geht's gut. Lala. God smart. Ela vem da Alemanha e veio cá para se encontrar com profeta. Que os moçambicanos, vocês. E alguém vai dizer: o apóstolo pagou a eles. Ok, como é que eu paguei essa branca aqui? Onde eu apanhei o dinheiro para ir pagar internacionais? Para mentir em profecias por a libertação? Um homem de Deus, ele é testado para que se saiba que ele é profeta. Ele é testado. As palavras da sua boca não caem por terra, ele sempre acontece. Daqui a algum tempo estará cheio de bandeiras aqui de Europa, de América, de países de África. E o aeroporto internacional de Maputo já receber pessoas diariamente a dizerem: vamos ter com o apóstolo Honório, o homem de Deus. E vocês vão precisar de mim e vão assistir pela televisão. Watch. Eu sirvo a um Deus vivo. Segura a mão dele. Gostou de Moçambique? Pergunta ela se gostou de Moçambique. Até deu Moçambique, good que fala. Super. Muito bem. Primeira vez ela aqui? A segunda vez. Estivemos aqui há 4 anos atrás e essa é a segunda vez. Ah. Escuta. Nós chegamos em Lisboa, disseram que era, havia previsão de haver muito frio e não havia. Disseram: poxa, você chegou cá, mudou a temperatura. Fomos para a Alemanha, era para cair chuva e cair neve e não houve. Quando termina a cruzada da Alemanha, vou para a Suíça, começa a nevar. E na Suíça não nevava já há mais de 1 ou 2 meses. Eles queriam neve. No dia em que entramos no aeroporto, a neve, disseram: poxa, você está a vir com a neve. Como é que esse homem aparece e a temperatura muda? Quando eu olhei para si, estou a ver um problema estomacal. Problemas aqui no estômago. Ah, sim, sim, sim. Tanto que, ultimamente, nem tenho apetite para comer. Sim. Estou a mentir? É sim. É verdade? É verdade, sim. E muitas vezes a barriga cresce, baixa, e dói, parece algo estar a roer por dentro. Sim, sim, sim. E tenho um problema com os ombros, principalmente o ombro direito. Ah, sim. E quando eu orar por você ficar liberto, estou a ver o irmão a tentar meter documentos para um novo trabalho. Sim. Um novo trabalho. Porque havia um branco que estava a trabalhar consigo. Sim. Só que ele trabalhava num projeto e o projeto dele parou. Ele queria ter consigo, mas já não dava mais continuar. Ah, o irmão veio cá e quer que Deus abra a porta para esse novo emprego. Assim que eu oro por si, e quando voltar para a Alemanha, dentro, 17 dias, você vai receber uma mensagem a te chamar para novo emprego. E o irmão vai começar a trabalhar. E na sua barriga vai receber cura completa em nome de Jesus. Obrigado. E quanto a esta mulher, diz a ela que ela tem um problema, não apanha sono, não dorme de noite.
dass wir ein einziges Problem hast, dass wir nicht richtig schlafen kannst. E muitas vezes ela sente uma coisa aqui assim. Às vezes dói. Manchmal hast du irgendwie Schmerzen im Nacken. Ja, was habe ich im Kopf? Sim. Eu disse o quê? É, disse que sim, entende. Isso é verdade. É verdade, sim. Porque a minha profecia não é só para negros, brancos também funcionam. Escolha. Eles não são emocionados para dizer sim ou não. Por que muitos pastores não, profetas não vão para a Europa? Porque não é fácil pregar na Europa. Fácil pregar no Brasil, pregar em África. Na Europa, você tem que ter uma unção original para chegar lá. Porque eles vão questionar isso. E Deus vai curar a ela. E diz a ela para não andar preocupada. Não ande preocupada. Agora que estou a ver um abandono na tua família. Estou a ver a família dela. Estão a acabar, a morrer, um por um, um por um. Ah. Estão a acabar. Sabia disso? O irmão, sim. O que aconteceu a com o irmão? A mãe, o irmão acho que foi acidente de motorizada. Foi acidente de motorizada? Ah. A bocado foi a mãe. A bocado foi quem? Daqui a bocado foi há 3 anos, parece, foi a mãe. Ok. Não, agora eu quero que confirme, porque estou a dizer que as pessoas de morte da família dela estão a acabar um por um. Eu sei que você está a confirmar porque você é o marido dela, mas eu quero ela confirmar o que estou a dizer. Diz a ela que estou a ver o espírito de morte estão a acabar pouco a pouco na família dela. Estou a ver esse problema. Is it only an spirit von Tod? So. Kannst du uns sehr gut sagen, wie viele Mann sind gestorben der Familie? Die na Familie. Morte. Ah. Espírito de morte. Espírito von Tod. So. Diz a ela que esse espírito vai sair. Dieser Spirit soll wegmachen. Esse demônio vai sair. Diz o espírito. Diz a ela para não ter medo. Du sollst keine Angst haben. Deus vai proteger a tua vida. God be sure to this. E não haverá mais mortes precoces, mortes daqui para aqui. Diz a ela. Se tiver um dia, kein Unglück mehr passieren. Kanimambo. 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 Aleluia. Ela. Bora falar Xangá. E diz a ela que o problema da perna direita, aqui na nuca, aqui no joelho, vai ficar a tua perna direita aqui e aqui, vai receber cura completa em nome de Jesus. Está se dando resto baiana direita, não? De resto baiana verde completo, vai ficar curada completamente. E não tenha medo, e não vai precisar mais de óculos, diz a ela. Tu vês que não brilha meu broco. Há de ver sem óculos. Tu vês que não brilha. E quando ela dormir a partir de hoje, não vai mais ter aqueles sonhos de pessoas mortas. Diz a smile quando espete que isso tu vês que não come esse trauma mesmo. Porque Jesus ama ela. Vai God lhe diz. E ela viverá. Tu vês lhe. E a tua família está protegida. E da minha família completa sem queixos. Nome de Jesus. Livre. Nome de Jesus. A unção que eu carrego não é só. Não funciona só para africanos. Mesmo os brancos recebem e caem e são curados e são libertos e são abençoados por meio desta mesma unção. Deus disse: eu te ungi e te enviei por profeta das nações. Nações
para trazer nações para Cristo. Esta não é uma unção do bairro, do quarteirão, da zona. Não é uma unção moçambicana. É uma unção internacional. Ela até chorar, até dizer canemambo, até chorar. Você vê uma branca chorar, E ela está a agradecer. E vocês nem sabem agradecer. E ela está a agradecer. Você que me assiste da Europa, da América, de outros países da África ou de partes de Moçambique, seja curado, seja abençoado. Receba a luz, que portas de prosperidade se abram para si agora mesmo. Em nome de Jesus. Livre agora mesmo. Eu quebro a maldição de morte na família dela para receber a vida e a saúde em nome de Jesus. Está livre. Pergunta a ela como se sente agora. Está se sentindo melhor. Não chora. Deve ele estar chorando. Quem de vocês pode fazer um branco chorar? Vocês? O que ele disse? Está a agradecer com todo o coração. Ela diz que eu agradeço todo o meu coração. Foi uma grande honra te conhecer na tua igreja. Eigentlich wollte ich in Frankfurt hin, aber arbeitsmäßig konnte ich nicht. Está a dizer que foi um prazer te conhecer. Em Frankfurt não conseguiu chegar lá. Estávamos a trabalhar os dois, por isso que não conseguimos. Ela diz que é um prazer conhecer o homem de Deus. Diz a ela, é um prazer nós lhe conhecermos também. Diz a ela, a partir de hoje, vocês os dois verão luz na vossa vida. A poeta, dizer onde é a Nilestlein Gebre Nonzeleb. E não terá mais hipertensão na vida, não terá mais tensão alta. Em nome de Jesus. Viva agora nós. Em nome do Senhor Jesus. Esteja liberto. Pois o Deus. Como é que o irmão se sente agora? Estou me sentindo mais leve. Mais leve. Sim. Obrigado, Jesus. A partir de hoje, você e a sua mulher verão luz. Tudo que era difícil e complicado, sim, será fácil para vocês. Obrigado. Abraça ela, estão abençoados. Aleluia. Jesus Cristo é o mês. Ontem e hoje. Eternamente.